cabin door locked. Load and baggage secure. Wait and see. Check it. Emergence. Exit. Latched. Seat belts and harnesses fastened. Control locks remove. Seat belts and shoulder harnesses fastened. Parking brake. Set. Overhead panel. Check it. Oxygen control. Pull on. Check mask flow. Push off. Right side panel CVs. Check it. Alternate static air source. Normal. Cabin temp mode. Off. Vent blower. Auto. Bleed air valves open. Condition levers. Cut off. Condition levers, cut off. Propeller levers, high RPM. Power levers, idle. If power switch, if installed, off. If power off, if auxiliary power off. Landing gear control down. Landing gear control down. Left subpanel switch off. Então aqui tudo off. Isso aqui tem que ficar off também. Engine anti-ice on. Engine anti-ice on. Fuel system, check it. Voltmeter. Ligar a bateria. Voltmeter, check it. Bat and CTR mais de 23 volts. Então 23 volts aqui. 00 23 ok. TPL fed 22 volt minimum left and right generator external power 0 volts. Ok. Stall warning annunciator. Test it. Fire detectors, check it. Landing gear control lights, test. Gear down annunciator, check. Não. Não funciona aqui. Hydraulic fluid sensor, test. Beacon on, fuel pumps on, engine start, right ignition start on, aguardar 12% na turbina, 12%
abrir o combustível, dry condition lever low idle, monitorar o ITT. Fuel flow, oil temperature and oil pressure climbing. Okay. Right condition lever high idle. Generator reset. Right DC gen, left gen tight open, right gen tight open, extinguish. Okay. Left ignition start on. Left ignition on, 12%, low idle, monitor o ITT, ok, oil pressure, oil temperature, right condition lever low idle, mínimo de 110, mínimo de 1100 RPMs, check it, voltmeter left generator on. Condition levers as required. Before tax transfer pumps on. Crossfield auto. DC voltage load check it. Inverter on. Avionics master on. FIS power on. Nav lights on. Fuel control heat open, cabin temperature auto, annunciator test clear, electric train on. Taxi lights on. There
preço do ADF. Com, vamos ligar os cons.
for takeoff. Boost pumps and auto crossfit tested. Avionics radar checked. If it's checked, the galaxy auxiliary. Autopilot check them off. Let's check out autopilot again. Electric train. Seta aqui 5. Engine friction set. Flaps confirmed. Flaps up. Flaps up. Flight controls. Okay. Anti-ice check. Overspeed governors tested. Let's start a kill. Auto feather armament.
for takeoff. Auto ignition armed. Eyes protection. Deixar off por enquanto. Protection off. Auto feather confirm armored. Prop sync off. Exterior lights. Landing lights on. Transponder on. Prop levers. Confirm full forward. Prop levers. Full forward. Trim set. Flaps confirm set. Bleed air open. Interior lights as required. Generator load. Battery. Enter check it. Annunciators. Strobes on. Então nós vamos decolar aqui na proa da pista. Vamos subir para 3.000 pés. Bloquear o NDB. Fazer uma curva menor que 140, menor que a nossa proa, 30 graus menor que a nossa proa, para a gente interceptar o QD Mike. Então vamos lá. Par na máquina. Auto feather. Autopilot on. LDG. Já bloqueamos. Thank you.
galera, vou explicar para vocês aqui o que que eu estou fazendo, para vocês entenderem direitinho aí como é que é o esquema do treinamento aqui do NDB. Pessoal, o treinamento que eu estou fazendo é esse aqui, ó. É o NDB. NDB Yankee da pista 16 em João Pessoa. Então, nesse momento, eu estou curvando aqui, ó, fazendo essa curva, que é essa curva que é chamada de curva de afastamento. Estou ingressando aqui na perna de aproximação da minha órbita, fazendo uma órbita aqui, ó, em volta do NDB. Então vocês podem ver aqui que eu estou mantendo o QDMike 345, que é esse QDMike que está aqui, ó. Chama QDMike porque eu estou aproximando do MDB. Aí daqui a pouco esse ponteiro ele vai começar a virar. E ele vai ficar na horizontal aqui, ó. E depois ele vai mudar, né? Ele vai virar completamente. Quando isso acontecer, significa que eu bloqueei o NDB, ou seja, que eu passei por cima do NDB. Aí, quando eu fizer isso, eu vou curvar novamente à direita para interceptar aqui, ó, a perna de afastamento no na proa 165, tá vendo? Então, essa é uma órbita padrão, tá? A órbita padrão que é feita com curva para a direita. Então, estou fazendo, ó. Aqui já tem o ponteiro movimentando. Então, esse ponteiro agora ele está virando totalmente. Significa que eu estou passando aqui em cima do NDB, ó. Passando bem aqui em cima. Tá vendo? Então, eu vou esperar ele virar mais aqui, quase que completamente. Agora eu vou iniciar a minha curva, chama-se curva de afastamento, para interceptar a perna de afastamento. Então, curva para proa 165. Iniciando aí a curva para proa 165. Tendo 3 mil pés, de acordo com a carta aqui, eu estou nessa posição, mantendo aqui, ó, 3 mil pés, tá vendo? Muito bem, então já estou quase chegando aí na proa 165. Esse traço aqui significa o través do NDB. Então, quando o ponteirinho aqui do NDB estiver 90 graus aqui assim, ó, estiver na horizontal, significa que eu estou nesse través aqui, ó. Aí eu vou iniciar o cronômetro aqui marcando 1 minuto. Então essa perna aqui vai durar 1 minuto. Aguardar aí o ponteiro ficar aqui na horizontal. Tá quase chegando já.
Beleza, já estou nesse ponto aqui, vou iniciar o cronômetro. O cronômetro não está no avião, tá? Está aqui no meu celular. Então, agora eu vou aguardar um minuto, que vai ser essa distância aqui da perna de afastamento. Segundos já. Aí quando der um minuto, eu vou estar mais ou menos nessa posição aqui, e aí eu vou iniciar a curva de aproximação para interceptar a perna de aproximação. Aí aqui agora na proa 345. Ok? Um minuto então, iniciando a curva para a pro 345. E aí eu estou fazendo as órbitas, treinando órbita. Uma órbita dessa, pessoal, geralmente dura 4 minutos. Isso porque a gente está fazendo abaixo de 14 mil pés, né? Então cada perna de afastamento e aproximação tem que durar 1 minuto. Se fosse acima de 14 mil pés, aí seria 1 minuto e 30 segundos. Então beleza, estou novamente no QDMIC 345. Então agora eu estou nessa perna aqui, ó. Daqui a pouco eu bloqueio o NDB novamente e aí faço a curva novamente para 165 e a gente fica nisso aí fazendo a órbita, tá vendo? Vou mostrar o mapa para vocês aqui, ó. Olha só, tá vendo? Estou nessa perna aqui, ó. Já fiz algumas aqui, essas aqui já ficaram melhores, tá vendo? Continuar aí nosso treinamento. Aí ó, já estou bloqueando o NDB novamente, tá vendo? Então, o ponteirinho aí já está virando novamente. Que eu clico ali, some esse negócio. Beleza, então bloqueei o NDB, agora vou novamente fazer a curva de aproximação para o 165 para interceptar a perna de afastamento, é curva de afastamento, aliás, para interceptar. Aqui estou fazendo a curva de afastamento para interceptar a perna de afastamento. Aí agora, depois dessa última órbita, eu vou seguir direto, vou cumprir isso daqui, ó, e fazer o pouso. Então, vou aguardar aqui eu chegar na proa. Beleza, estou agora na perna de afastamento. Vou aguardar aqui esse ponto, ó, onde o ponteiro fica na horizontal, para poder iniciar
novamente o cronômetro. Muito bem, o ponteiro está na horizontal, então já estou nesse ponto aqui. Vou iniciar o cronômetro. Aí vamos ficar 1 minuto. Depois de 1 minuto, eu vou fazer a curva de aproximação. Vou interceptar a proa 345. Vou bloquear o NDB. Após o bloqueio, eu vou iniciar uma descida para 1.700 pés, tá aqui, ó. E essa descida vai ser no afastamento que vai durar 2 minutos e 10 segundos, tá vendo? Ó, já estou. Quarenta e nove segundos, 50 segundos, quase aí. Ok, 1 minuto. Então, proa 345 agora, iniciando a curva de aproximação. Então, aqui ó, 345. Essa curva aqui. Já vou setar a minha altitude para 1.700. Beleza. Vou manter uma razão de descida de 500 pés, de acordo com a minha velocidade aqui, ó. Pés, minha decision altitude é 1.000 pés. Deixa eu só configurar aqui a decision altitude aqui rapidão. Um joystick. Agora vai funcionar. Beleza, ó, funcionando. Nossa, vai dar aquilo ali até dar 1.000. Não, mas eu tô fazendo errado também, né? Minha MDA é 1.000 pés, mas vamos ver aqui. É porque a MDA é a atitude mínima de descida, né? Esse procedimento não tem decision altitude porque ele é um procedimento de não precisão. Então, ó, estou, então vamos voltar aqui para zero. Então já estou bloqueando ali o NDB. Agora eu vou iniciar aqui a minha descida para 1.700 pés e vou iniciar o meu cronômetro aqui. Ó. Então vamos lá, 500 pés por minuto, iniciando o cronômetro. Então descer por 2 minutos e 10 segundos. Então já vamos aqui no Descent Checklist, Pressurization Cabin OK, Altimeter OK, Cabin Signs OK, Power as Required,
recognition lights as required, seats and tables. Position at. Ok, tá tranquilo aqui então. Vamos continuar aí a nossa descida. Mantendo aí 500 pés por minuto. Umas luzes aqui. Visual legal. Assim fica legal. Beleza. Ok, 2 minutos e 10 segundos. Agora a gente vai efetuar uma curva para a esquerda para interceptar o QDMIC 144. Estamos chegando na nossa altitude aí. Vamos continuar a descida para 1000 pés, que é a nossa MDA. Armar aqui o auto feather. Ok, pessoal, já estamos quase no nosso QDMIC aí 144. Só ajustar aqui agora. Diminuir a velocidade, já vamos manter aí os 1000 pés. Ajustar mais um pouquinho aqui. Landing gear down. Manter a velocidade. Isso aqui é normal, não se preocupem. Flaps de aproximação. Podem ver que a gente está um pouquinho fora, mas é porque a gente está num procedimento de não precisão, né? Então, olha lá, o NDB, a ponteirinha está aqui em 150, então eu estou quase chegando em 144,
mas eu já estou visual com o aeródromo. Então vamos colocar aqui um 4x4 agora. Landing lights on. Taxi lights on. Beleza lá. Flaps full. Agora a gente termina aí o procedimento manualmente. Autopilot off. Manter a velocidade. Landing checklist. Flaps down, airspeed normal, yaw dump. Ligado yaw dump. Eu coisa aqui off. Power levers idle. Manter aqui, ó. Agora que a gente já dá controlar a velocidade aqui. Vou usar com mais ou menos 100 nós. Baixo aqui, vamos contornando. Transponder standby. Landing in taxi lights as required. Engine anti-ice on. Ice protection is required. Transponder standby. Let's go. Trim set. Vamos setar o trim aqui pro. Zero aqui. Flaps up personalization. Strobes off.
parking brakes on. Shut down parking brake set, transfer pumps. Off. CrossFit closed. CrossFit. Off. If is power off. Avionics master off, inverter off, auto feather off, venti blower auto, cabin mode off. Instruments, lights off, power levers idle, condition levers cut off, props feather, fuel pumps off. Generators off. Ignition off. Então, só conferindo aqui tudo off. Também tudo off. Aqui também. Aqui tá on. Off aqui, beleza. Beleza. Então é isso aí, galera. Esse foi o voo de treinamento aí do bateria. Off. Voo de treinamento aí do NDB Yankee em João Pessoa. Vamos ver o replay do pouso. Thank you.
foi ruim, né? Beleza, galera. É isso aí. Até o próximo vídeo aí. Valeu.